Olá! Neste vídeo tutorial vamos aprender a utilizar rubricas como modelo, ou seja, reutilizar rubricas de avaliação. Então, para isso, eu vou clicar na tarefa na qual eu quero configurar, vou aqui na engrenagem e vou em avaliação avançada. Neste caso, eu já configurei a tarefa para o método de avaliação para a rubrica. E ao invés de definir uma nova avaliação do início, eu vou nessa outra opção, criar a avaliação a partir de um modelo. E aí, neste caso, eu preciso clicar aqui em incluir meus próprios formulários e buscar. E aí, o sistema vai localizar em todas as salas, todos os cursos, todas as disciplinas que eu já utilizei, rubricas, eu como professora, e vai me dar as opções aqui. Então, é como se eu tivesse aí um banco de todas as minhas rubricas disponível para utilizar em qualquer atividade aqui do tipo tarefa. E aí eu vou procurar qual é a rubrica que eu quero utilizar nessa atividade, vou passando aqui até localizar. Então, é essa rubrica aqui, localizei, vou usar este formulário como modelo. Então é só clicar aqui. Aí tem essa mensagem de confirmação. Eu vou clicar em Continuar e aqui já está a rubrica pronta. Veja que tem essa mensagem aqui, pronto para uso. Eu posso manter assim como está, porém nós sabemos que cada atividade tem as suas próprias características e às vezes é necessário fazer uma atualização. Então essa característica de reutilização da rubrica, ela é muito importante. Muito útil, agiliza, porém temos que ficar atentos se não é preciso fazer alguma adaptação. Se for preciso, é só eu clicar aqui em atualizar o formulário e aí eu posso alterar qualquer critério, qualquer nível, qualquer pontuação. Por fim, salvo. E aí ela já está disponível para uso e se você quiser visualizar, basta acessar o tutorial Visualizando a Rubrica Criada. Para fazer esse procedimento. Até o próximo tutorial!